Decepção. Cansei de tanto fazer por ti e nada ganhar em troca. Até que ponto aguentei? Desarmei-me de mim, abandonei meus projetos, meus sonhos, meu porvir, me doei e nada destes por mim. A dor da injúria que me causas me faz pensar que já basta. Até que ponto aguentarei? Esgotei minhas forças. Os hematomas em meu corpo me envergonham. Estou tão cansada. As palavras de desculpa já não bastam. Palavras não provam sentimentos. Falar é fácil. Aqui requer atitude, coragem, sentir. Belasniev Daspet, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, 15 de junho de 2014, da série Violência contra as Mulheres.